A primeira regra do sucesso é ter uma visão. Se você não tem uma visão de para onde vai, e se não tem um objetivo de para onde está indo, você vai à deriva e nunca acaba em lugar nenhum. Como você sabe, nasci em 47 na Áustria, após a Segunda Guerra Mundial. Por isso, tive muita sorte. Afinal de contas, eu realmente não gostava da Áustria quando nasci. Mal podia esperar para sair de lá. Eu não podia me ver me tornando um fazendeiro, ou um operário de fábrica, ou algo assim. Embora meus pais quisessem que eu ficasse lá e tivesse uma vida normal. Mas essa era a visão deles, não a minha. Minha visão era totalmente diferente. Senti que nasci para algo especial, para algo único, para algo grandioso. Então, um dia fui para a escola. Lembro que eu tinha 11 anos de idade. E eles estavam passando um documentário sobre a América. E eles mostraram neste documentário as enormes construções. Enormes arranha-céus. Enormes pontes. As estradas de 6 pistas. E todas essas coisas que eu disse para mim mesmo, é onde eu quero estar. Eu não quero estar aqui nessas pequenas casinhas e estes pequenos prédios, eu quero estar na América. Um dia, depois da escola, passei por uma loja em Graz. Entrei, olhei à minha volta e depois vi uma revista. Vi uma revista de fisiculturismo que tinha Reg Park na capa. Reg Park era então 3 vezes Mr. Universo. Eu o vi em uma grande tela como Hércules. Li e disse para mim mesmo, uau, este é o plano para a minha vida. Isto é exatamente o que eu quero fazer. Quero me tornar um bodybuilder campeão, como Reg Park. Eu quero estar em filmes como Reg Park. Quero ganhar milhões de dólares e ser rico e famoso, como Reg Park. Era tão bom saber para onde eu estava indo. Imagina que a maioria das pessoas não sabe para onde está indo. Ele sabia para onde estava indo. Vou me tornar um bodybuilder campeão, como ele. Portanto, era só uma questão de como fazer isso. Fiquei tão aliviado, porque quando se tem um objetivo, quando se tem uma visão, tudo se torna fácil. Então, as pessoas sempre me perguntavam quando me viam na academia treinando muito. Por que você malha tanto? 5 horas, 6 horas por dia e tem sempre um sorriso no rosto. Eu dizia a eles o tempo todo, porque estou focado em meu objetivo. O título de Mr. Universo. Cada repetição que faço me aproxima do meu objetivo, para tornar esta visão uma realidade. Cada série que faço, cada repetição, cada peso que eu levanto me aproxima mais de tornar o meu objetivo uma realidade. Por isso, mal podia esperar para fazer outro agachamento com 220 quilos. Mal podia esperar para fazer de novo outros 2.000 abdominais. Mal podia esperar pelo próximo exercício. Quando eu tinha 20 anos, fui a Londres e ganhei o concurso Mr. Universo. Eu era o mais jovem de todos os tempos e foi porque eu tinha um objetivo. Deixe-me dizer uma coisa, visualizar seu objetivo, ir atrás dele, o torna divertido. Você tem que ter um objetivo, não importa o que você faça na vida, você tem que ter um propósito. 74% odeiam seu trabalho nos Estados Unidos. Isso não é muito diferente quando você vem para a Europa. A maioria das pessoas não gosta do que está fazendo. Porque elas não tinham realmente um objetivo e o seguiram. Elas simplesmente não têm direção, ficam à deriva e de repente, se houver uma vaga, eles conseguem um emprego, porque têm que trabalhar. Mas então, quando se trabalha, é uma tarefa. É um trabalho. Não é divertido. Se você acha que apenas 1/4 das pessoas realmente gostam do que estão fazendo na vida, é incrível se você pensar sobre isso. Então eu me senti tão abençoado que soube o que estava fazendo. É como um estudante de medicina que estuda e sabe que quer ser médico. Você sabe para onde ir. E a mesma coisa é também na política. Lembro que na política eu tinha uma visão muito clara. De que eu seria o líder da Califórnia. Isso era o mais longe que eu podia ir. Porque eu não nasci nos Estados Unidos. Não podia concorrer à presidência. Mas para ser o governador do 5º maior estado,
Eu deveria dizer que o maior estado, a quinta maior economia do mundo, era para mim o título final. A conquista final na política. Muitas pessoas se aproximaram de mim e disseram: por que você não participa de algo menor? Você nunca vai conseguir. Eu me candidatei a governador e 2 meses depois me tornei o governador da Califórnia, porque eu tinha uma visão muito clara do que eu ia fazer com a Califórnia. Então a regra número 1, tenha uma visão. A regra número 2 é: não dê ouvido aos opositores. Não dê ouvidos aos pessimistas. Tudo o que eu fiz, tudo o que ouvi das pessoas foi: isso é impossível. Isso não pode ser feito. Ou não. Foi o que eu ouvi. E é claro, eu mostrei às pessoas que isso pode ser feito. Então, sempre que alguém dizia: não pode ser feito, eu ouvia: sim, pode ser feito. Quando eles disseram não, eu ouvi sim. E quando eles disseram é impossível, eu ouvi: é possível. Eu acredito firmemente no que Nelson Mandela disse: tudo é sempre impossível até que alguém o faça. E eu vou mostrar a eles. Talvez isso nunca tenha sido feito antes. Por mim, tudo bem. Mas eu vou fazer. E eu não dei ouvido aos pessimistas. É sobre o trabalho árduo que você faz. E eu disse a mim mesmo: no fisiculturismo, treinei 5 ou 6 horas por dia. Agora eu vou fazer a mesma coisa para atuar. E é claro, fui para as universidades para estudar inglês. Estudei eliminação de sotaque, aulas de atuação e tudo isso. Durante todo o dia, eu trabalhei, trabalhei, trabalhei. Em um curto período de tempo, fiz um filme chamado Hércules, em Nova York. E claro, foi direto para o lixo. Mas eu não desanimei. Eu ainda tinha a mesma visão. E então, de repente, fiz The Streets of San Francisco, The Great Bodyguard, Pumping Iron, The Villain. Então, de repente, Dino De Laurentiis e Universal Studio me pediram para estrelar em Conan, o Bárbaro. E depois que eu fiz Conan, o Bárbaro, em uma entrevista coletiva, o diretor, que era John Milius, disse: se não tivéssemos o Arnold, teríamos que construir um. Então pense nisso. O mesmo corpo que eles disseram que não vai funcionar, porque o momento não é oportuno. Alguns anos depois, estou fazendo Conan no Bárbaro, e foi sucesso de bilheteria quando saiu no verão de 82. E o diretor disse: se ele não tivesse seu corpo, nós teríamos que construir um. Então, de repente, meu corpo se tornou um ativo, outra vantagem. E a mesma coisa aconteceu com o Terminator. Depois que terminamos de filmar O Exterminador do Futuro, Jim Cameron disse à imprensa: se Arnold não tivesse tido aquele sotaque, nem tivesse falado como uma máquina, eu não acho que o filme teria funcionado. Então pense sobre isso. O corpo e o sotaque que atacaram foram uma vantagem. Mas eu não dei ouvidos a esses perdedores. Eu não os escutei. E a realidade é que não se pode ouvir os pessimistas. É uma lição muito importante para todos vocês. Quando alguém lhe diz: é uma ideia estúpida, você em sua mente só tem que dizer: cuide de sua vida, seu idiota. O que você sabe?